E um youtuber londrinense arrebentou um poste na zona norte de Londrina, viu? É. Eita, a cinemática é feia, mas com ele não aconteceu nada, não. Não. Aperte o play. Tá bem. O youtuber conhecido como Mike021 perdeu o controle do seu veículo na noite de sábado e bateu violentamente contra um poste na Rua da Perseverança, no conjunto Rui Virmão Carnaciale, zona norte de Londrina. Apesar da cinemática, Mike teve ferimentos leves. Foi encaminhado ao hospital para exames de imagens. Sem lesões aparentes, no entanto, ele estava deambulando pelo local na chegada da equipe, sentado ali aos redores do carro ali da colisão, onde tinha fios energizados ali, o poste caiu sobre o veículo, tinha até um certo risco com relação aí à cena do acidente, porém, devido ao veículo aí ser de um veículo de luxo, um valor alto aí do carro, tinha dispositivo de segurança suficiente para preservar aí a integridade do condutor. Ele relatou aí para nós no interior da viatura que ele mora em outra região da cidade, acabou se perdendo aí na hora de ir embora da casa de um colega e achou que a via tinha continuação ali, passou reto no canteiro e acabou acertando esse anteparo. Tá aí, gente, ó, a cinemática é bastante forte, como eu disse, onde foi parar o poste, não é? Olha, não amassou mais o carro, porque deve ter ficado preso, né, pela fiação, né? E aí não esmagou, não atingiu fortemente ali, onde fica o passageiro e também o motorista, né? O youtuber nada sofreu, ferimentos levíssimos, né? Mas aí o carro e o poste, aí não teve jeito, né?